Maravilha, cinturou a senhora, foi Jesus. Jesus, aleluia. Nós agradecemos. Logicamente, tilápia, a mais conhecida é a tilápia nilótica, né? Porque... Ela vem do Nilo mesmo? É por isso que é o nome? Ela vem. Estão querendo aumentar a maioridade penal. Isso não resolve o problema. Pelo contrário, agrava os problemas de violência. Então, em vez da gente lutar pelas políticas públicas. Chegando a 35 países, ligue para 0300-210-1210 e cadastre-se na campanha dos devotos. Campanha dos devotos.